Fala, torcida do Maior da Paraíba, esse é o primeiro Futebol e Prosa de 2023 e o nosso convidado é o volante Marco Antônio, autor do nosso gol na vitória contra o CSP pelo Campeonato Paraibano, e é sobre isso que eu já começo perguntando para ele. Como é que foi para você, Marco, marcar esse gol logo na tua estreia, né? Não é tão comum o volante marcar num jogo e você teve essa sorte de estrear e ainda marcar. Ah, é um prazer imenso estar participando desse quadro, primeiramente, e pelo gol eu fico feliz. Feliz pela vitória também, e sobre volante fazer gol, é uma característica minha, que desde a categoria de base eu tenho o costume de chegar bastante na área e fazer bastante gols. E agora vamos saber um pouquinho da tua carreira, né? Como é que foi o teu início no futebol? Quantos anos você está hoje? Com quantos anos você começou? Bom, hoje eu tenho 22 anos, mas eu comecei em base mesmo de clube aos 13 anos, quando eu fui pro Avaí. Depois tinha uma passagem pelo time Joinville, da minha cidade, e foi quando eu vim para o Ceará. Com 15 anos, desembarquei em Fortaleza e fiquei até os meus 21. E você já começou em categoria de base do Avaí, você chegou a jogar em escolinha lá em Joinville, né, que é a cidade que você nasceu, em Santa Catarina. Como é que foi esse começo aí? Quem foi que te incentivou a jogar futebol? Ah, vem de berço, né? Minha mãe e meu pai sempre me incentivaram bastante, minha família também tem atletas. Comecei na escolinha do Sesc, em Joinville, com 3, 4 anos, mas em base mesmo foi aos 13, no Avaí. Você falou que tem gente que joga, né, na tua família. Tem alguém que ficou famoso aí com futebol? Não, chegar a ficar famoso não, mas vem só do sangue mesmo, do amor pelo futebol, mas profissionalmente não. Como é que é esse contato assim, familiar, né, essa relação com a família? Você está sempre em contato com eles, né? Como é que é essa vida de atleta? É difícil, né, Marco, também ficar um pouco distante? É, isso aí foi no começo, foi a minha maior dificuldade, quando eu fui para o Ceará com 15 anos, porque é muito longe, né? Eu sou de Joinville, Santa Catarina, e eu ia para casa uma vez no ano. Aí teve certos momentos até que eu pensei em parar, de voltar para casa, vi os meninos da minha idade tudo saindo, indo para a festa, e eu concentrado, alojado. Foi uma época que muito difícil para mim. Aí eu costumava falar por ligação de vídeo todo dia para tentar amenizar essa saudade. E aí eles te davam forças para você persistir ali e tentar continuar? Ah, sim. Minha mãe, principalmente, sempre falava, não desista, meu filho. É isso que tu quer, continue, corra atrás, para depois colher os frutos lá na frente. Qual o momento mais marcante, Marco, que você considera aí da tua carreira? Acho que foi o primeiro gol como profissional pelo Ceará. Foi no Cearense contra o Calcaia. E o que é que você projeta para a tua carreira, o que é que você sonha, né? Você ainda é muito jovem, tem um futuro muito grande aí pela frente. Assim como todo jogador, tem um grande sonho de chegar na Europa, vestir camisa de grandes clubes europeus. E também aqui dentro do Brasil, chegar na Série A, buscar o alto nível sempre. E o Botafogo pode ser uma grande porta, né, para você alcançar isso aí, ser o início dessa caminhada. Ah, com certeza, né? O tamanho dessa camisa é muito grande, tanto no cenário nordestino como brasileiro. Espero fazer um bom trabalho aqui para abrir voos maiores ainda. É, e o que é que você projeta aqui no Botafogo, né? Quais são as suas ambições, o que é que você almeja, o que é que você quer? Primeiramente, essa primeira competição já sonho em ser campeão estadual, né? Marcar minha história nesse clube e, consequentemente, a gente conseguiu acesso à Série B. Você tem algum jogador que você se inspira no futebol e por que você gosta desse atleta? Ah, ídolo desde criança, sempre gostei muito do Kaká, pelo estilo de jogo. Gosto muito das arrancadas dele, gostava, né, para jogar. É o Kaká. Você sempre analisava vídeos, você assistia? Você... Assisto até hoje, antes do jogo gosto de ver bastante vídeo dele, boto lá skills no YouTube, lá vejo os melhores momentos dele. Acho que é a maior referência para mim dentro do futebol. Tá aí, essa foi a nossa conversa com o volante Marco Antônio. Em breve tem mais atletas sentando aqui nessa cadeira, conversando um pouquinho da sua história.